coisa fina, né? Bete, a porta. Bete! Ai, Bete, Bete. Mirela, será que a gente pode conversar? Só se for sem a presença desse guri. Eu vou ser bem rápida e direta, tá? Por que é que tu mentiu sobre o passado dos meus pais, sem Jean? Hein? Como assim? Eu nunca menti pra você. Tu inventou aquela história toda. Nada do que tu falou era verdade, Jean. Meu pai nunca foi apaixonado por ti. Não, nunca foi. E quem foi que te falou isso? A Heloísa? Oh, Mirella, tu acha mesmo que a tua mãe ia admitir uma história Não foi dessa? a minha mãe, tá? Então quem foi? Ué, me conta, não estamos aqui jogando limpo? Foi minha tia, Cecília. Ela mora lá em Gramado, não tem nada a esconder, nada a perder com essa historinha toda. Sei. E tu sabia que a tia Cecília também participou do concurso? Eu aposto que esse detalhe ela não te contou. Mas que concurso? O concurso. Aquela foto que tu me mostrou, eu, a Heloísa e a Carla. Aquela foto é do ano 2004. Nós fomos as finalistas do Miss Floripa. Eu não sabia disso. Sim, mas nós não éramos as únicas participantes, claro. E aí, a tia Cecília também estava lá, mas ela nem chegou nas finais. Pois é, como você pode ver, todo mundo tem os seus segredinhos. E aí, a minha mãe perdeu pra ti na final. Ela nunca te contou isso, não é? E nem a tua mãe te contou, né, guri? Também não. Pois é. Agora vocês já sabem por que é que implicam tanto comigo. Tanto faz. Mesmo assim, eu confio na palavra da minha tia. Essa história do meu pai ser apaixonado por você não tá batendo, não. Como é que é? Júlio apaixonado pela Giane. Ai, Alessandro. Pois é, foi ela que me falou. E ainda disse que por conta disso meu pai nunca foi feliz com a minha mãe. É verdade? Claro que não. O Júlio sempre foi apaixonado pela Heloísa. É. Então por que que tu inventou tudo isso? Eu também quero saber, Jane, por quê? Já entendi. Tu só queria se passar por minha amiga, não é? Ou será que tu sempre foi apaixonada pelo meu pai? Responde, Jane. Responde. Peraí. Que é isso? Que ideia absurda é essa? Eu sou apaixonada pelo meu marido. A gente tem um casamento maravilhoso, não é, Benzinho? Fala pra ela. Fala pra ela, fala. Tanta história que tu podia inventar, por que justo essa? Sei lá, por quê? Porque foi a primeira coisa que me veio na cabeça, que tu não parava de me fazer perguntas. Ai. Eu apaixonada pelo Júlio, aquele fracassado. Quer saber? Eu não acredito mais nenhuma palavra que sai da sua boca, Giane. E eu sei que a minha mãe e a minha irmã estão muito próximas de ti agora, mas elas vão saber que tu não passa de uma mentirosa. Não. Não, Mirella, preste atenção. Olha para mim. Me escuta. Eu tô ajudando a sua irmã a realizar um sonho. Olha, eu entendo assim. É natural que você esteja sentindo tudo isso, não é? Afinal de contas, o Gustavo fez o que fez com você, quer dizer, né? Com vocês dois, mas. Olha, eu quero que vocês saibam que eu sou totalmente contra o que o meu filho fez com. Pois eu acho que ele aprendeu com a mãe a mentir desse jeito. Vambora, Eric. Eu não tenho mais nada para falar com essa mulher. Me esqueci.